Bom dia, boa tarde ou boa noite, então. Meu nome é Karina Padilha e agora eu irei falar o capítulo 9 e 10 de I Love Victor. Gente, eu amei. Eu amei, amei, amei. Falei, gente, eu acho. Tem tudo nesse. Eu ia falar dorama, nessa série. Mas o dorama é série, é novela, é a mesma coisa que eles falam. E aí, gente, o Nick, ele aqui é algo sério com o Ben e ele marca um encontro. E nesse barzinho isso tá o Hari mais o namorado do Hari. E aí eles vão, assentam juntos, a conversa o distrai. Porém, há o dois héteros idiotas. Que eu falo assim, a hora que uma pessoa que ele é gay, ele não mexe com o hétero, ele não isso, tá olhando para ele, e ele mexe com gay, aí é. Assim, eu acho. Eu irei ser franca o que eu acho que é isso. Eu não sei se eu estou certa, se eu estou errada. É mais esse. Um homem gay. Eu irei falar assim, é porque eu sou gaga. E aí eu não fico muito gaga, entendeu? Mas não é falta de. É respeito, tá, gente? Porque eu é respeito o todas as pessoas, o todo mundo. Basta eles me respeitarem, tá bom? Então, assim. E aí, ele olha e para o gay. E ele vai e arremenda a como ele faz tudo. Ao meu ver, aqui o outro, o não fez nada, é que esse hétero, ele quer ser o gay. Ele é uma pessoa enrustida. Mas aí ele quer provar. É para as outras pessoas que ele é mais que o outro, que ele é hétero, que ele é uma pessoa confiante. E aí, a hora que o Errari a sair do bar, a convito, e o namorado, ele tava com o Nick pagando a conta. O outro mexe com ele e fala que ele deveria estar querendo ele. É por isso que eu alego essa afirmação minha, que ele estava querendo o Hari. E aí o Errari, ele o dá, gente, um show nesse homem. Ele dá um show o de é má autoridade e fala as verdades pra ele. E o Nick não, o Victor, ele fala, Harry, eu não ia ser assim, eu iria ir ignorar. E o Hari, ele é eu, ele é Karina Padilha.
Ele fala mesmo. E eu ia falar, eu ia olhar na cara do homem e ia xingar ele o todo. Que é isso? Que ou então aí eu ia chamar a polícia. Que era melhor, porque hoje as coisas no Brasil elas estão muito difícil. Mas eu creio que eles mostram uma parte da verdade nos Estados Unidos. Eu creio também que lá há muita hemofobia. E eu reparei que é só nos os dois últimos capítulos que foi falado isso. E aí, gente, o Nick não, é o Victor, ele ganha um prêmio, o de a maior pessoa gay do ano, que ele teve a coragem o de assumir. E ele foi e eu vou te falar a verdade. Eu não sou muito fã desse vídeo, não. Ele é muito fresco. Que aí ele foi. Ai, mas eu não quero esse prêmio. É porque eles estão me. É dando prêmio. É porque eu assumi perante a escola inteira que eu era gay. Ele ganha um prêmio por ele ser hétero? Não. E aí eu pensei, ele o deveria ter orgulho de ele ganhar esse prêmio. O lance disso, gente, que hoje, no século XXI, onde o nós é onde a mente o das pessoas é mais aberta é para essas coisas. Uma pessoa que ela tem coragem de se assumir é algo admirável, não é? É vergonha. E eu acho o Victor. Eu já falei aqui, ele é muito infantil, ele é muito imaturo. Ele, na hora que ele deveria ter orgulho, ele vai e volta atrás. Isso eu não aguento no Vitor. E eu acho que a Simon não, ele era mais em. Ele o tinha aquele entusiasmo. E aí, é por isso que eu amo Simon, gente, é por isso. É mais ele foi e ele vai aceita esse prêmio. Ele faz lindo, é porque na hora que ele aceita, ele fala o de coragem. E na hora que ele fala de coragem, as pessoas igual a Mia, ela tem coragem para falar com o namorado que ela vai embora, mas que ela não quer acabar o namoro. E aí é um namoro a distância, apesar que eu acho que não rola, tá? Eu irei ser franca. E aí, a Lake, ela, nessa bagunça da a Lucy, é querer ir embora para outra cidade, as duas terminam,
É mais com a fala o do Victor. Ah, Lace, ela é o tomo namoro com o Félix. Mas aí, o que ocorre após a fala o dele no prêmio? Ela percebe que ela não gosta mais o do Félix, que o amor dela é a Lucy. E aí ela o doa o apartamento que é da mãe dela e para a outra morar. E é para a outra não ir embora. Aí eu te falo, uma pessoa que ela ama, ela ajuda, ela é a companheira, ela vai além, faz o possível e o impossível é para estar o do lado o daquela pessoa. Isso é muito lindo o de se ver. Eu acho que eu sempre falo nos meus vídeos o seguinte, que para mim não existe ser que o sualidade não existe, gente, não existe. Ou a pessoa ela é uma coisa ou ela não é. Eu li um spoiler que a Bake que fez o livro I Love Simon e I Love Victor, que ela queria mostrar que a bi que o sualidade existia, que ela ia fazer a coisa assim na série, que ela ia pôr a Lake com a Lucy, mas que a Lake ia acabar com o Félix. E isso não ocorreu, entendeu? E o não ocorreu que nas pesquisas dela e o norte americano ele foi contra. É que é o lance que eu falo, é da balança. Um irá ser mais que o outro. E a Lake, ela aprova isso, que ela escolheu a menina. Ela escolheu a Lucy. E não o Félix. E aí ela prova é para as pessoas que ela é lésbica. Ela não é bi. Ela queria ser bi. É mais o sentimento dela foi muito maior. E aí o Félix vai e volta é para Pilar, onde a Pilar ela perdoa o Félix, ela dá para ele uma segunda chance. E é muito lindo isso, que a hora que a Pilar dá para o Félix uma segunda a chance, ela chama ele para ele ser da família dela. E aí que eu falo que aí eu vejo a maturidade, o da Pilar, de namorar. Aí eu vejo que ela é uma menina no corpo e na idade, mas não aqui na mente dela. E isso, gente, é tudo. E aí, nós vamos acabar com o Vitor, né?
que onde após a palestra, né, a premiação, ele termina o lance com o Nick. E aí ele vai viver a vida dele. Ele vai para o parque com os amigos todos, a família. E aí acaba, né, a mesma coisa de Love a Simon. Ele na roda o gigante com o Benjamin aos beijos. E aí, mesmo com o álcool, com o desequilíbrio, o outro viu que não era o Victor que era o culpado, e sim a família dele. Oh, e aí eu falo, a hora que uma família não aceita o seu filho, há traumas, há medos, há ansiedade. A ansiedade, ela gera o depressão, que gera o desequilíbrio e gera a morte. Então, antes que isso ocorre, abre o seu o coração e ame-se, e ame seu filho, fica do lado dele. E a hora que ele achar uma pessoa que seja uma suporte para ele, ele irá vencer o álcool, a ansiedade e qualquer coisa. E o Benjamin, ele mostrou que o Victor, ele é o amor dele, ele é o suporte dele, ele é o companheiro dele. E eu achei muito lindo, apesar, Victor, que você pra mim não é o Simon. Eu queria uma série, gente, com a Simon há 7 anos, né? Porque são quase 7 anos, né? Após a vida dele, após a faculdade, se assim ele estava com o mesmo namorado, com outro amor, que a vida é assim. Viva o momento, a nada é eterno e nem ninguém. Beijo, gente. Beijos, beijos, beijos. Beijo para a Josi, do a Greto, a gay de lésbica e companhias. Ontem eu fiquei feliz. O dia ver a mensagem dela pra mim. Então, assim, ontem eu nem dormi tão feliz. Então, muito obrigada sempre, pelo carinho, pelo respeito e pela a paciência. O dia ver meu vídeo, eu acabo esse vídeo aqui. Muito feliz mesmo, gente. E muito grata a Deus, a vocês e ao universo. Beijos, até mais. Tchau, tchau.